O banguinho é um jogo bem legal. Quando eu bato o banga, eu me sinto fenomenal. Os do e os truzinho nem quer jogar, não. Quem inventou o amor? Me explica, por favor. Enquanto a vida vai e vem, você procura achar alguém que um dia possa lhe dizer: quero ficar só com você. Quem inventou o amor? E aí, Rafa, o maior dos cornos, mano. Hoje é o seguinte, mano. Hoje eu já estou louco para abrir esse jogo maravilhoso, extremamente tóxico, e sair, mano. Nossa, hoje eu tô estralando para xingar vagabundo. Tô a fim de ser xingado, de xingar, entendeu? Tô a fim de, sabe? Então vamos em busca da depressão. Uhul! Yes! Jogo do diabo, Satanás, capeta, Beelzebub, tudo que é de ruim, é Baal, sei lá, mano, tudo que é de ruim, mano. Esse jogo é uma desgraça, um inferno, capeta, porra, caralho. Tudo, nossa, esse jogo é do mal, tudo é uma desgraça, tudo é um inferno. Essa desgraça, lindice, porquice, filha da putice, sabe? Os administradores desse jogo é tudo filha da